Cheguei a ver. Estes gatos gostam com a cara do cara. Já estou aqui desde as 8h30 da manhã e ninguém bateu. Isto só neste país, pô. Ó, estou de ti. Dispares-te lá. Eu tenho o que fazer. Ainda tenho que ir buscar a minha filha à escola, porque hoje tenho uma consulta de pediatria daqui a uma hora. Senhor, tenha calma. Ah, calma, responsável. Ah, tenha calma, tenha calma. Campada de competentes. Sou o primeiro paciente aqui a chegar. De repente, aparece aqui uma velha a chorar. E vou dizer assim. Faça, toque para trás à frente. E depois, ainda aparece mais gente e passa para trás à frente. Ah, isto está cada vez pior. Okay.
Desculpa, ah, mas eu hoje tinha uma consulta no dentista e não podia voltar. Eu não avisei, mas eu... Pois foi. Esqueci-me. Oh, Sr. Duarte, desculpa lá. Eu sou irresponsável, Sr. Duarte. Oh, Sr. Duarte, mas eu não fiz por mal. Não sei se está a ver, mas a minha vida agora é muito complicada. A minha sogra foi lá para casa e passa a vida a dar um bocado na cabeça. Não, Sr. Duarte. Eu não estou com desculpas, por amor de Deus. Estou. Oh, Sr. Duarte, veja lá se me compreende. Se o Sr. Duarte me despede, a minha sogra corta-me a cabeça! Já não posso pedir, Sr. Duarte! Muito obrigado! Muito obrigado! Olha, não sei como lhe agradecer! Olha, esta noite pedi lá à casa, a jantar, é bacalhau com natas! Não, eu não estou a comprar o Sr. Duarte de maneira nenhuma! Olha, a propósito, tenho uma coisa para dizer. Eu, quando sair daqui, tenho que ir à pediatria com a minha filha. O quê? Eu estou novamente despedido, Sr. Duarte. Oh, Sr. Duarte, por favor. Estou. Oh, olha, desligo. Droga. Porquê que eu também, quando eu estava grávida de mim, não fez o aborto? Ao menos eu não esqueço. Coitado. Esta hora, tens lá a estar em cima a olhar para mim no céu, a dizer, meu querido filho. Bem, deixa cá ver o que é que se passa neste país enquanto não sou filho. Uma empresa de cerâmica despediu 40 funcionários. A pastelaria de Bolo do Rio foi assaltada esta madrugada por dois encapuçados que entraram e levaram a caixa registadora, partiram as vitrinas e comeram 10 bolas de berlim cada um. Porra! Mas vale aumentar o mundo a ponto de ouro. O Sporting matou 2-2 com o Guimarães. Os meninos estavam a ganhar quando aquela vibra da minha sogra me desligou a televisão. É mesmo uma vibra, uma casca. Oh, o Benfica ganhou o Porto por 1-0. Isto é verdade, é diferente agora. É mais, já não há mais hipótese. Descobriu a careca, pinta a porta. Pelo de aqui. Bom, olha o pé da porta. Fogo. Já estou a passar com o telemóvel. Pode. Mas que número é este? Tô! Quem fala? Quem? Sou António Lopes. Ah, é da Biblioteca Municipal. Como? Sim. Aluguei um livro mês passado, chamado Destino Rossi. O quê? Ainda não entreguei. Isso é falso. Ah, desculpa. Eu tirei o livro uma semana depois de ter alugado. O livro não está na biblioteca. Ah, para alguém que alugou depois de mim. Ah. Vocês são os
Qual o seu problema, afinal? Hã? Irresponsável eu? Não lhe admito isso, ouviu? Não lhe admito isso! Desligue! Desligue! Desligou. É.
deve dar um bocado na cabeça. Um dia não sei o que lhe faço. Nem a refeição me deixa de pá. Eu gosto de ter um copo de vinho à refeição. Até com isso pega. Um dia, apanhou-me distraído, meteu uma gente no vinho e levou o dinheiro todo da sanita. Do dentista era ontem, 18 de julho, 19 de julho.